Godzilla de um real não tá com nada, mas agora, e o de R$1 milhão? E aí galera, beleza? Aqui valeu com vocês, no canal GTA, seguindo a história, chama mais vocês aí, moleque. É, o único problema é que a conta do pai tá faltando aquele cascalho. Acho que você vai precisar disso. Oxi, um cientista acabou de me mandar R$1 aqui no Pix. Agora dá pra entrar nesse site e comprar o Godzilla de R$1. E pra conseguir mais dinheiro agora mesmo, eu vou vir aqui nessa loja de roupas pra ver se eu encontro pelo menos algum trabalho pra mim. Ué, que estranho, não tem ninguém aqui pra me atender nessa loja, cara. Estamos aqui com um dos cientistas. E aí, você pode dizer como foi a descoberta? Descobrimos há algumas horas que tem um ovo de uma espécie não identificada. E ele tá mais ou menos nessa região do mar. Cara, pode ser a minha chance. A cidade inteira está atrás dele. Afinal, sabemos quanto custa uma raridade dessas. Então quer dizer que custa muito dinheiro. Ah, não, cara. Eu já imaginava que ia estar assim. Cheio de polícia. Como que eu vou fazer pra entrar ali agora? Eu acho que eu tive uma ideia. Posso muito bem entrar aqui pelo cantinho. Afinal, não tem nenhum policial nessa região aqui mesmo. Droga, eu tenho uma péssima notícia. Os pesquisadores também começaram as buscas. Eu preciso ser muito rápido. Onde será que tá esse ovo raro? Aqui parece tudo tranquilo. Não tem nada além de... Ai, caraca! O submarino tá logo ali na frente. Pera, será que ele encontrou alguma coisa? Ah, mas eu vou dar uma olhada nisso agora mesmo, moleque. Eu não vou perder tempo nada. Ai, meu Deus, um tubarão logo aqui na minha frente. Vai pro lado, tomara que ele não me veja aqui. Ai, caraca, tem outro tubarão logo aqui do meu lado. Pera, calma. Eu tô escutando um barulho vindo aqui de trás de mim. Ai, caraca, tem outro tubarão. Corre, Godzilla, corre, meu filho. Ele vai tentar acabar com a gente. Vai, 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 vai. Sai correndo dele logo, cara. Ué, pera. Que lugar é esse que eu tô entrando? Parece meio assustador. Calma, eu acho que eu consegui despistar aqueles tubarões. Calma, eu tô vendo alguma coisa brilhando logo ali no meio daquele mato. Não, não é possível. Será que... É um ovo raro mesmo, moleque. Agora eu só preciso levar até uma... Ixi, os policiais. Passa isso pra cá agora. A polícia tá atrás de mim e eles não vão me deixar fugir assim tão fácil. Quer saber de uma coisa? Sai do carro agora. Pra conseguir fugir deles, eu tenho que ser muito bom nas fugas. Pare o veículo agora. Vai, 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 cara. Entra aqui. O lugar é esse mesmo, moleque. É isso, ele tá logo ali. Ei, você, fiquei sabendo do ovo raro. Então, ele tá aqui comigo. E aí, quanto que você vai pagar? Ai, essa doeu. Eu vou pagar R$10. Ai, R$10? Nossa, minha cabeça tá doendo demais, cara. Se reclamar muito, eu acabo com você. E não é que deu pra comprar o próximo Godzilla? Será que ele tem algum poder especial? A gente vai descobrir isso agora mesmo. Você veio participar da maior competição de força de todos os tempos? Então, eu não fiquei sabendo disso não, cara. Como é que tá funcionando? Escolhe um carro e carregue ele até o final da pista. Parece uma boa, mas calma. Qual carro que eu vou ter que carregar? Em suas marcas, 3, 2, 1, vai! Vambora, moleque! Começou esse negócio aqui e eu já consegui largar muito na frente. Tem um cara aqui do meu lado que tá tentando me alcançar. Mas o Godzilla corre demais da conta. Eu não acredito nisso. O prisioneiro conseguiu me passar. Ele tá correndo muito mais rápido do que eu. Eu já cansei. Eu não sei se eu vou conseguir completar
aguentar isso tudo não. Eu tô quase caindo no chão. Vai, Godzilla, eu confio em você, cara. Eu confio que você vai conseguir passar ele de novo. Ufa, e eu acho que eu consegui ganhar de lavada dos participantes. Isso foi injusto. É verdade, isso foi injustiça. Não foi não. E o que vocês vão fazer? Droga, eu tenho que dar um jeito nisso. Toma essa, cara. Vocês não vão atirar em mim não, seus malucos. Toma essa, você também, doidão. E você não vai escapar de mim. Pelo menos eu consegui roubar R$100 desses caras. Ih, moleque, eu acho melhor a gente meter o pé. Daqui a pouco a polícia aparece aí. E pra eles nunca mais me encontrarem, eu posso usar essa super velocidade, moleque. Ui, caraca. Ou até mesmo... Ai, essa doeu. A minha super força. Toma essa, carrinho. Com ela eu posso descontar toda a minha raiva. Inclusive, sai daqui, carrinho. Moleque, eu tô muito forte. Eu tô precisando de dinheiro. Vocês dois aí, tem? Eu não tenho nada. Então toma essa daqui. Você aí de dentro desse carro, tem algum dinheiro pra mim? Não, eu não tenho nada. Então toma também, moleque. Olha a força desse bicho. Por favor, não faz nada comigo. Que pena. Foi embora. Pera, é verdade. Como que eu não pensei nisso antes, cara? No forte zancudo. Ué, pera. Lester? Alô? Se você destruir o forte zancudo, eu vou te dar um bom dinheiro. Ah, se você tá pedindo... Eu vou acabar com tudo agora mesmo. Vamos começar primeiramente por esse carro aqui. Ou até mesmo esse avião. Moleque do céu, eu sou muito forte mesmo. Eu vou destruir esse exército inteirinho. Não vou deixar sobrar nada nesse lugar. Cadê os jatos? Eu quero destruir, são eles mesmos. Helicóptero, toma essa. Jatinhos, vocês não vão fugir de mim, hein? Cadê vocês? Achei, encontrei. É isso que eu queria destruir. O primeiro já foi, agora o segundo também. E o terceiro já destruiu, eu acho. Se não, vai destruir agora. Vambora, moleque. Tem mais um tanque aqui. Ah, tanque vai ser molezinha. É só jogar ele pra longe assim, ó. Ninguém vai ficar vivo nesse lugar. Eu falei ninguém mesmo. Eu acho que eu causei o caos nesse lugar. Lester, pode me mandar o dinheiro no Pix agora mesmo. Agora sim eu posso comprar outro Godzilla. Com esse Godzilla eu posso muito bem usar um outro poder totalmente diferente. Sabe qual? Uma visão raio laser. Toma essa, carrinho. Olha, tem um bombeiro chegando. Bombeiro, você gosta de fogo? Porque aqui eu posso te dar muito fogo. Toma essa, filho. Caraca, agora que eu percebi. Olha essa daqui então. Eu consigo explodir um carro com uma facilidade muito fácil. Chegou a sua hora. Eu vou explodir o seu carro. Eu avisei. Por favor, não faz nada comigo. Quem que é você? Eu posso te ajudar a ganhar dinheiro. Então o lugar é esse daqui? Com os meus superpoderes vai ser facinho passar por esse desafio. Esqueci de avisar, pra você ganhar o dinheiro não pode usar nenhum superpoder. Ah, você tá de brincadeira, né? Vamos lá, fazer o quê? Eu preciso desse dinheiro mesmo. Eu acho que não vai ser tão difícil assim, eu só tenho que pular pra lá. Ai! Deu certo. Agora, subir nesses carrinhos aqui. Moleque, eu tô achando esse negócio aqui não muito difícil. Será que eu vou conseguir levar esse dinheiro todo pra casa? É isso que eu quero descobrir. Eu acho que eu já tô na metade do caminho e até agora nada de cair. Eu tô é muito bem. Eu tô falando pra vocês, velho. Eu sou profissional no negócio do parkour. Olha aqui, ó. Eu tô passando tranquilamente. Essa parte é uma das piores. Eu posso tomar choque a qualquer momento e cair lá embaixo. Ih, eu passei tranquilamente. Aqui não vai ser nada fácil. Eu tenho que ir com muito cuidado pra não tomar nenhum choque. Deu certo! Uma das melhores partes está prestes a chegar, que é exatamente pular aqui de paraquedas, moleque. Vambora! Eu nem acredito que eu consegui. Esse
que Godzilla é bem estranho. Até parece que ele... corre muito, moleque! Eu gostei desse superpoder, cara. Dá pra fazer muita coisa com esse bichinho aqui agora. Ué, calma. Que esse monstro tá fazendo aqui? Eu vim acabar com a cidade. Esse cara é muito forte. Ele vai tentar de qualquer jeito acabar com esse Godzilla. Que pena, porque eu corro muito mais que ele. E com isso eu posso sair por aí quando ele tentar vir atrás de mim. Toma essa, moleque! Ui, caraca, ele ainda tá vivo! Corre, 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 corre! Eu já tô ficando sem vida nenhuma! Se ele encostar mais um dedinho em mim, acabou! Ou, na realidade, eu posso encostar um dedinho nele! Ih! Tá tudo bem aí com você? Eu amei isso! Como chefe da polícia, acho que você merece uma recompensa! E com isso, eu consigo comprar o próximo... Mas que gritaria é essa, gente? O que que tá acontecendo aqui nesse lugar? Alguém me explica, por favor, cara. Meu Deus, esse bicho é enorme. Agora vai ser a briga dos séculos. Toma essa, cara. Você tá achando que você vai chegar assim já batendo em mim? Vem aqui que eu vou te jogar, é pra longe. Vai embora. Volta aqui, eu ainda tenho que acabar com você. Você não vai escapar tão facilmente assim. Droga, agora ele me acertou um soco muito forte, eu tô meio... não sei onde é que eu tô. Calma, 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 ele é muito maior que eu tenho que atacar por baixo. Toma essa, agora sim pegou. Meu Deus, esse bicho é muito feio. Ai, essa doeu. Sai daqui, bichinho, vem cá, eu vou te jogar pra longe de novo. Você vai voltar de volta pro mar, vai embora. Agora sim a cidade tá muito mais protegida. Senhor policial, se bem que podia me dar mais um dinheirinho, né? Posso sim, senhor. Agora eu me tornei o Godzilla de R$1 milhão. Senhor, precisamos da sua ajuda. Tem um monstro gigantesco atacando a cidade. Pera, o monstro é esse daqui? Comenta se esse foi o meu vídeo. Não esquece de deixar like, se inscreve no canal, valeu pra nós. Tamo junto.